Jogando Brown Stars. Eu já vou andar com meu irmão. Se inscreve no canal dele, que é Vagaldix 3DS. Tem vídeos muito legais lá, que é que eu e ele já fizemos, que é tirando esse vídeo com meu primo. Ele já me chamou aqui. Vamos lá, galera. Galera, ele tem que sobreviver pra me ajudar. Pô, Gui, só faltava 3 minutinhos. Vamos lá, galera. Galera, no próximo vídeo que eu fazer, vamos... Guilherme, se esse vídeo bater a meta de quantos likes? Quantos likes? Não, não. Que tal 20 likes? Galera, se você for aparecer, a gente faz a parte 2 no meu canal e no canal dele. Pode ser de qualquer vídeo. Vai ser de Free Fire, pode ser de Ball Master, de Brawl Stars. E também de Crafty Trash. Eu tô chorando, mas é de alegria. Aí, velho. Ora, são 3h35. Não, eu vou usar, botar outro personagem. Morremos de novo, velho. Vou sair, ouviu, Gui? Galera, sabe o que eu vou fazer agora? Vou sair. Vou mudar minha... Galera, mano, eu tô falando dele, me ligou ele, cara.
Ai. Galera, a gente vai voltar rapidinho. Aí, galera, voltei. Ainda não, só é pra gente estar em busca, seu burro, pode voltar. Galera, olha aí. Eu vou voltar com vocês quando eu e meu irmão tiver de dupla, porque vai demorar pra merda. Porque a internet aqui deve estar ruim um pouco, então eu não quero deixar vocês esperando, então já volto. Galera, voltamos aqui agora. Estou pronto. Galera, a gente tem que ganhar. E se a gente ganhar ou a gente não ganhar, a gente termina o vídeo, galera. Porque o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Mas a gente vai ganhar. Também. Vai armado, galera. Você não pode me cair. Que de proteína é meu, meu amigo. Ó, oh, de proteína é meu, meu amigo. Ganhei. Combate agora, Guilherme. Galera, o vídeo vai terminar, galera. O vídeo foi tão legal. Galera, eu vou dar meu combo. Quem vier aí agora, eu vou dar meu combo. Vou dar meu combo. O meu cheio de proteína. Cadê? Tá ensejado. Mas minha tia. Caiu. Pode não cair da galera, eu acho que o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. E tchau!